Bem-vindo à aula 12 de programação em C. E essa aula aqui vai ser um pouco diferente das aulas anteriores, porque nessa aula a gente não vai aprender nada novo, mas vai ser mais um desafio. Então, basicamente, eu vou dar um objetivo, dar um programa que a gente tem que fazer, funcional, e você vai tentar fazer ele e eu vou fazer ele aqui. Por isso, eu até recomendo que, depois que eu explicar qual que é o objetivo do programa, pause o vídeo, tenta fazer com o que você já aprendeu, e depois, se você estiver pronto, ou se você não conseguir fazer, vem e acompanha junto com a gente como que faz para fazer esse, como coloca esse programa para funcionar. Tá, o objetivo desse programa vai ser gerar um número fatorial. Por exemplo, o que é o número fatorial? Vou tentar explicar da melhor maneira possível aqui o que é o número fatorial. Se eu quiser saber o fatorial de 5, nada mais é que 5, agora se eu olhar aqui na tela, 5 multiplicado por 4, multiplicado por 3, multiplicado por 2, multiplicado por 1. Isso é o fatorial de 5. Se eu quiser o fatorial de 3, vai ser 3 multiplicado por 2 multiplicado por 1. E assim por diante. Então, observe-se aqui que nada mais é que pegar o número, multiplica por ele menos 1, multiplica por o resultado, multiplica por esse número menos 1, o resultado por menos 1, o resultado por menos 1, até chegar ao número 1. Isso é o número fatorial. Então tá certo, já deve ter visto que baseado nisso aqui, a gente vai ter que usar um ciclo no nosso programa. Então, nesse momento aqui, eu recomendo, se você quiser tentar fazer sozinho, coloca pausa no vídeo e tenta fazer. Caso não, já vai seguindo junto aqui. Tá, essa aqui é a última vez que eu vou comentar. Como sempre, a gente inclui a nossa biblioteca Standard Input Output e depois tem a criação da função principal. Certo, vamos iniciar o programa então. Primeira coisa que eu vou fazer é criar uma variável chamada fatorial. E essa variável vai ser o número que eu quero calcular. Por exemplo, se eu quero calcular o fatorial de 5, eu vou colocar 5 aqui. Se eu quero calcular o fatorial de 10, eu coloco 10. E assim por diante. Então, no caso, eu quero calcular o fatorial de 5. E eu vou ter uma outra variável de tipo inteira que eu vou chamar de resposta. E eu vou dizer que resposta é igual a 1. Resposta nada mais é que vai ser a variável que vai conter o resultado da minha expressão, que vai sair daqui. Certo. Próxima etapa aqui, o que está acontecendo aqui? Próxima etapa, eu vou criar um ciclo for. Então você já deve ter até imaginado aí. Se eu tenho que multiplicar um número, um determinado número de vezes, até que esse número chegue a 1, faz sentido utilizar um ciclo. Se você viu, lembra ainda da aula 10 e 11, vai fazer sentido utilizar. Agora o que que está? O que eu vou dizer é o seguinte. Na primeira parte, entre. Que a gente lembra que no ciclo for são três partes. A primeira é um valor inicial, a segunda é uma condição e a terceira é um incremento. Eu vou dizer que a minha primeira parte não tem nada. Eu simplesmente não vou colocar nada. E é permitido, até isso aqui é uma coisa nova que a gente está aprendendo. Eu posso simplesmente dizer que não tem um valor inicial. Mas eu quero dizer que enquanto fatorial for maior ou igual a 1, ponto e vírgula, eu quero que seja reduzido 1 do valor de fatorial. Então vamos entender o que foi feito aqui. Eu tenho a minha variável fatorial igual a 5, não tem? Então fatorial que é igual a 5. Qual que é a condição inicial no meu ciclo for? Não tem. Então o programa vai simplesmente pular essa parte. Mas na minha condição está dizendo que enquanto fatorial que é igual a 5 for maior ou igual a 1, reduza 1 de fatorial. Então, esse ciclo, o que vai acontecer aqui? Ele vai rodar uma vez, o fatorial tem um valor de 5. Na hora que ele termina de executar as linhas aqui, reduza 1 de fatorial. Então, o fatorial passou a ter o valor de 4. Segunda vez, o fatorial vai ter o valor de 3. Terceira vez, o fatorial vai ter o valor de 2. Quarta vez, e assim por diante. E o que eu tenho que fazer entre os colchetes? Eu tenho que fazer a minha multiplicação. Eu não falei que o número fatorial, por exemplo, seria 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Então eu tenho que, de alguma maneira, introduzir essa multiplicação aqui no meio. E como é que eu vou fazer isso? Da seguinte maneira, eu vou dizer aqui, a minha variável resposta, que tem o valor de 1, eu não lembro agora se eu cheguei a explicar o que quer ser sinal de multiplicação igual colocado junto. Isso aqui, não, eu acho que eu expliquei, mas resposta asterisco igual fatorial, nada mais é que eu estou dizendo que resposta
é igual. Ok, mais fácil eu escrever isso aqui. Isso aqui, essas duas linhas são a mesma coisa, elas significam exatamente a mesma coisa. Só que você está vendo aqui que essa aqui eu tenho que escrever muito mais. Essa aqui eu tenho que escrever que resposta é igual a resposta multiplicada por fatorial. Uma forma abreviada de escrever tudo isso aqui, ó, é dizer resposta asterisco igual fatorial. Esse asterisco igual representa essa parte aqui, ó. É a mesma coisa. É só uma maneira diferente de escrever aqui para agilizar o modo de escrever o programa. Tá certo, mas eu tenho até certeza que eu já expliquei isso aqui. Então tá certo, acho que eu já fiz aqui. Porque o que está acontecendo? Resposta tem o valor de 1. E eu estou dizendo que resposta vai ser igual a resposta multiplicado por fatorial, que é 5. Então a primeira vez que o ciclo roda, a resposta passou a valer 5. Na segunda vez que o meu ciclo roda, o meu número fatorial agora já foi reduzido 1, então ele tem um valor de 4. O que vai acontecer quando essa linha for executada? Resposta que tem um valor de 5 multiplicado por fatorial, que agora tem um valor de 4. Então, 4, 5 vezes multiplicado por 4 é 20. Então, agora a resposta tem um valor de 20. Na terceira vez que o ciclo rodar, eu reduzo 1 de fatorial, então meu fatorial agora tem valor de 3. Nessa linha aqui, resposta que tem um valor de 20 multiplicado por fatorial, que agora é 3, 20 por 3, 60. E o ciclo vai rodar até que fatorial atinja 1. E por último, eu quero colocar na tela usuário o comando printf, que vai ter o valor. Eu vou dizer aqui o número fatorial é resposta. Desse jeito. Então vamos testar isso aqui. Por exemplo, qual que é o fatorial de 5? Fatorial de 5 eu já sei aqui que é 120. Então eu espero que quando roda esse programa aqui, senão eu obtenho o valor de 120. O fatorial é 120. O número fatorial é 120. Tá certo. Se eu colocasse aqui o fatorial de. Eu mudo o meu número fatorial para 3. Qual que é o fatorial de 3? Vamos pensar. O fatorial de 3 é 3 multiplicado por 2 multiplicado por 1. 3 por 2, 6. 6 por 1, 6. Então tem que ser 6. Será que eu obtive isso aqui? O número fatorial é 6. Funcionou. Se eu fizesse então, quanto que é o fatorial de 10? Fatorial 10 é esse número aqui. É isso? Eu acredito que seja, eu não sei de cabeça, mas eu acredito que seja isso. Isso aqui é o número fatorial. Muito simples, o programa acho que ficou claro. Caso você tenha alguma dúvida, pode colocar um comentário aí que eu tento explicar. Ou dá mais uma olhada aqui no programa e tenta entender exatamente o que cada linha fez. É isso então, te vejo na próxima aula, que é a aula número 13, com alguns comandos novos.